nesta análise um dado curioso. Dirt 5 é o 14º jogo da série Colin McRae Rally e o 8º com o nome Dirt. O jogo foi desenvolvido pelo estúdio Cheshire, da Codemasters, que anteriormente nos trouxe um muito pobre Unrush. No entanto, a equipa utilizou esse mesmo motor para uma verdadeira experiência de condução no asfalto. E as boas notícias é que a grande parte da equipa é a mesma que trabalhou anteriormente na Evolution Studios, a mesma de MotoStorm. E é aqui que foi buscar grande parte da inspiração. E é realmente uma pena que MotoStorm, um dos grandes jogos da PlayStation 3, tenha passado ao lado da PlayStation 4. E o novo Dirt, apesar da inspiração nas provas repletas de lama e ambientes destinos, o estúdio não oferece corridas com maior escala e liberdade de inspiração inicial. E como é que seria uma espécie de MotoStorm duas gerações depois do lançamento original? Essa resposta vai apenas ficar no nosso pensamento. Sim, que apresenta uma espécie de um modo de carreira com tom narrativo, com alguns diálogos em podcast em tom cómico, entre o rival Bruno Durant, encarnado por Nolan North, de Uncharted, e o nosso mentor, AJ, que não poderia ser outro que não o Troy Baker, de Last of Us. A carreira coloca-nos numa série de provas distintas, entre o todo o terreno, pistas de gelo, mas sobretudo muita lama, neve e água. O plano de provas tem diferentes caminhos que podem escolher para avançar ou simplesmente participar em todos. O jogo mantém o foco totalmente numa experiência arcade, frenética, e no caso desta versão Xbox Series X que serviu o teste, apresenta visuais de cortar a respiração, ainda que as primeiras provas não sejam verdadeiramente excitantes e inspiradas. Mas com o avançar da campanha, os cenários revelam-se variados, sempre a tentar mostrar os efeitos HDR de iluminação, assim como a vaidade do Ray Tracing. E diga-se passagem que as pistas são realmente dramáticas, os efeitos da lama e da água a salpicar, a poeira no ar, são elementos que no fim da corrida literalmente mudam a cor do carro. Mas as deformações do asfalto são realmente muito boas, e no geral, há inúmeras partículas no ar, preenchendo a moldura de forma ainda mais especial. Mas o que impressiona graficamente é que a cada nova volta, as pistas vão mudando e transformando-se dramaticamente. Estas podem começar com o sol, mas pode começar a chover e a nevar, alterando por completo o ambiente do cenário. E o mesmo para o ciclo de noite e dia, revelando visuais impressionantes. Os efeitos de iluminação, reforçados pelo HDR, tornam o ambiente mais realístico, mesmo que de forma exagerada para fazer show-off gráfico. Mas os candeeiros e o fogo de artifício projetam luzes bastante credíveis. Apesar de todo o aparato gráfico, é impressionante como o comportamento dos veículos é da geração anterior, parecendo pacotes de leite em bater, assim como carrinhos de choque, sem grandes penalizações nos embates. Mesmo a física dos elementos da pista são inexistentes, tendo chegado a bater a alta velocidade com um sinal de trânsito, num efeito semelhante a ter batido contra um muro de concreto. Ainda assim, os riscos e os danos das viaturas são puramente cosméticos e não são muito surpreendentes. Já no final da corrida, a quantidade de lama e sujidade dos carros tornam-nos praticamente irreconhecíveis. A variedade de traçados tem impacto direto na forma das corridas. Há provas de derrapagens em pistas de gelo, as chamadas icebreakers, em que o gelo parece um autêntico espelho. Depois existem provas de gincana, semelhantes aos exports, em que as acrobacias, as derrapagens e os donuts fazem disparar combos de pontuação. Outra prova interessante são as subidas das montanhas, provas que requerem mais destreza ao volante dos veículos poderosos de todo o terreno. É praticamente impossível acelerar nestas pistas, sendo como se os carros literalmente trepassem pelas montanhas. Devido ao facto da consola não ter sido lançada durante o teste, não consegui testar o online, mas o jogo oferece suporte para 4 jogadores em formato split screen, o que é atualmente algo bastante raro. Por outro lado, o jogo oferece o modo Playgrounds, um editor de pistas poderoso, permitindo aceder a diferentes provas construídas pelos jogadores. Semelhante a jogos como Little Big Planet e Dreams, podemos dar pontuação aos trabalhos e filtrar as pistas por diferentes qualidades. Já existe mesmo uma pista inspirada nos X Games e outras de qualidade. Ao avançarmos na carreira, amelhamos créditos para comprar novos carros na respectiva categoria da prova. E neste caso, a Codemasters garantiu uma série de veículos licenciados de várias marcas, incluindo a Porsche, a Subaru, a Aston Martin, a Peugeot, entre outros, com carros clássicos ou atuais, assim como algumas máquinas que mais parecem tratores 4x4. Também ganham experiência, assim como reputação com patrocinadores, que apresentam objetivos concretos para cederem alguns bónus, entre ficar em primeiro lugar no número de provas ou passar alguns segundos no ar. Obviamente que este Dirt afasta-se por completo das raízes da simulação dos jogos anteriores e ainda me recordo quando se dizia que o Dirt 4 era utilizado para dar lições de transferência de peso nas curvas. O novo jogo é primeiro o botão a fundo, travão de mão, e controlar a viatura nas aparatosas derrapagens e, se possível, encontrar adversários para nos aparar a queda. E mais que uma adaptação ao estilo dos veículos, há que nos adaptar aos diferentes terrenos, e as condições meteorológicas revelam-se o adversário ainda mais complicado de ultrapassar
do que os próprios adversários. E as condições meteorológicas revelam-se um adversário ainda mais complicado de ultrapassar do que os pilotos virtuais, com a neve e a chuva cerrada, assim como o breu da noite a dificultar-nos a visão. Ainda no que diz respeito aos cenários, de salientar a boa variedade entre as florestas tropicais, as favelas do Rio de Janeiro, as cidades nórdicas banhadas com belíssimas auroras boreais, os traçados da China ou mesmo o East River congelado em Nova York, assim como os desertos do Arizona, os eventos exóticos da China e outros locais de cortar a respiração. Para concluir, de notar que este Dirt 5 não é o Dirt Rally, este sim focado na simulação de rally. Estamos perante um jogo divertido, com visuais deslumbrantes, se jogarem no PC ou consolas de nova geração, mas que não acrescenta nada ao que já foi feito. Pisca o olho ao MotoStorm, no geral, mas falha por completo em oferecer a mesma liberdade de pistas e emoções, porque não colocar motas nas provas e largar as pistas. No entanto, as provas frenéticas, os sons dos roncos dos motores e o sistema de carreira aberta com liberdade para escolher o caminho das provas tornam a experiência sempre refrescante a cada nova corrida.